Juiz do árbitro vai partir na perna direita. Gol! Momento que chove aqui no Palhano. Aquela leve garoa. Pintou pro gol. Gol! Tem o Breno ali na esquerda. Ele fez a finta individual, limpou o segundo, bateu. Gol! Bate na defesa, bateu! Gol da farmácia! Matheus deixou pro Bob. Partiu na perna direita, bateu! Gol da Pedra Branca 2! Bebel, ligação direta novamente. O Jean rebate, sobra com o Anderson. Inverteu ali pro alemão. Tira pro Caroço, sobrou no alemão, bateu! Gol! Partiu o Clerivan na perna esquerda contra o Meslak, bateu! Mesac! Do final, estamos indo para as penalidades máximas. Lembrando que a farmácia Palhano desperdiçou um pênalti com o Cleidivan. Pintou agora, bateu! Gol!